I already lost one. I don't want to lose another one. Look at this. Do this, look. Do this. Whoa! Run. I want to swap now. You want to swap? Your bike's cooler than mine. You can have this one. I'll let you have this one. You want to get on? Let me get on this side one sec. Step on that pedal. Yep. With your other foot. You want it to turn on? Yeah. Make sure you don't touch that lever there, okay? Yeah. Okay. Press that button. That one there. Go on. No problem. No problem. I'll just leave that there. What's that? Yes, Matt. Sorry. Thank GoPro. You so much. Oh, got it. Wait, wait, wait. Let me get my arms underneath it. All right. So thank when you're you. Ready. Ready? So freaking much. All right. Wanna walk this way? Think it will fit? A better fit. Even just get it to Jimmy's house or someplace, you know? Yeah. But it matches my son's room perfectly, and he needs furniture. Thank you. Have a good you. One. Thank you. Don't forget that draw over there. No, no, right. Thank you so much. No problem. Have a good day. Thank you, thank you, thank you. I owe you one. No, it's all right. Right? Ugh. The fucking clutch just went out. Oh, ooh, that's bad. Just fucked up everything. I've been doing it myself, but now I need some help. Ain't nobody know me better than you know me. I don't wanna drown, I don't wanna drown tonight.
bem aí, brother? Furou, bota, bota o descanso aí, ó. Leva pra ali, ó. Não leva furou. Pra ali que tem uma borracharia ali, ó. Tudo filmado aí. Tá tudo filmado. Tá onde aí? Filmou? Não, vai filmar em canto nenhum, não. Não, tá filmado. Tá filmado tudo? Tá. Mas aí botar um acidente assim é meio... Ei. Tá bem aí? Ai, você só tá de novo, meu Betão. Meu Betão, você foi muito acumulado, velho. Ei, mano, furou, mano. Ficou. Borracharia aí, ó. Borracharia aí, ei, viu? Valeu, irmão, viu? Valeu. Valeu. Ei, pra ver esse vídeo aí, como é que faz? Bota lá no YouTube lá, Lucas Duarte 50. Hã? No YouTube, Lucas Duarte 50. Lucas Duarte 50, tudo junto. Lucas Duarte 50. É. Tem um cartão não, tem não. Deixa eu ver aqui. Ai! Ei, mano. Ei, meu bolso, meu bolso. Filmou tudo. Parou, tu parou de filmar? Não, parei não. Tá filmando ainda? Oh, para. Isso aqui não foi por causa de quem? Dá lá pra ele lá. Acho que ele gostou. Ele gostou. Ele gostou. Gostou, né? Eu acho que tu gostou, não foi? Gostou. Vai morrer. Não, tá devagarzinho, pessoal. O pneu furou, meu. O pneu seco. Ah, porque o pneu furou? O pneu tá seco, meu. O pneu tá seco, doido. E eu que sabia que tinha batido ela e nem vi. Ele ainda tá filmando. Valeu, cara. Cadê aí? Nada. Procura no Face, pra conhecer. No YouTube. Esse nome aqui, ó, no YouTube. Pode, né? É. Viu? Pode não.